A 13 de junho de 1883 é inaugurado o Teatro Boa União, fundado por 20 elementos da Sociedade Filarmónica Viziense. Ao espetáculo de estreia, O Paralítico, pela Companhia de Teatro António Pedro, sucedem várias óperas de Donizetti e Verdi pela Companhia de Ópera Lírica de Juan Molina. Em 1898, o teatro passa a designar-se Teatro Viriato. Por iniciativa de Bento Cardoso, de Mel Girão, são pintadas no teto do teatro, pelo artista viziense Luisberto Nelas, as figuras de Gil Vicente, de Almeida Garrett, de Viriato e uma alegoria à poesia lírica. As telas serão restauradas em 1953 pelo pintor António Batalha. A partir de 1912 saem dos programas do Teatro Viriato as companhias nacionais e estrangeiras para dar lugar ao animatógrafo. O cinema ocupa a maior parte dos programas do Teatro Viriato, com grande projeção entre os vizienses. Abre o Avenida Teatro com lotação superior à do Teatro Viriato. Em 1960, o Teatro Viriato encerra as portas. Numa produção da área urbana, teatro de enormidades apenas críveis à luz elétrica, sobe ao palco, dando-se assim o primeiro passo para a reabilitação da única sala de teatro em Viseu. O Teatro Viriato, muito gentilmente cedido pelos seus proprietários, a família Mota Veiga Pereira, e pelos inquilinos, foi aberto, estrondosamente, para a elaboração deste estranhíssimo projeto, que, se outro encanto não tivesse, teria sido o de trazer a Viseu algumas das mais categorizadas figuras da contemporaneidade cénica portuguesa. Colaboram com Ricardo Paes neste projeto António Miliano, António Lagarto, Olga Ruriz e Luís Madureira. Em novembro dá-se início ao levantamento ao Teatro Viriato pelos arquitetos finalistas da Faculdade de Arquitetura da Universidade do Porto. O resultado dos trabalhos, intitulado Nove Propostas para a Recuperação e Reutilização, é exposto na Casa Museu de Almeida Moreira em julho de 1986. A Câmara Municipal de Viseu adquire o Teatro Viriato com a participação da então Secretaria de Estado da Cultura. Apesar de recorrentes dificuldades de gestão da obra, o intenso esforço financeiro da Câmara Municipal de Viseu, em parceria com outras instituições financiadoras, permite a completa recuperação do teatro. O novo teatro com projeto do arquiteto Sérgio Ramalho é inaugurado pelo professor Dr. Manuel Maria Carrilho, ministro da Cultura, a 8 de maio, com um concerto da Filarmonia das Beiras. Paralelamente, é assinado um protocolo entre o Ministério da Cultura, através do Instituto Português das Artes do Espetáculo, a Câmara Municipal de Viseu e a Companhia Paulo Ribeiro, para a criação do Centro Regional das Artes do Espetáculo das Beiras.
As duas entidades públicas, para além de financiar a instalação do centro no Teatro Viriato em 1998, dotam o mesmo de um orçamento de 120 mil contos em 1999, 2000 e 2001. Equipam-se os gabinetes, afaga-se o palco, mecanizam-se as varas, monta-se o equipamento de som e restaura-se o património para o teatro ficar finalmente pronto para acolher o público. A 29 de janeiro, o espetáculo Raízes Rurais, Paixões Urbanas, dirigido por Ricardo Paes, abre a primeira temporada do Teatro Viriato. Já está de volta a Viseu, espero que para um regresso de grande qualidade, um regresso em que o Ministério da Cultura aposta seriamente. Nós, como sabem, instalámos aqui o Centro Regional de Arte e Espetáculo das Beiras, que é uma grande aposta de regionalização, de descentralização das artes cénicas. Está agendada para 1999 a realização de 24 espetáculos de dança, teatro e música, renovando a tradição de uma programação regular de espetáculos. O plano de atividades inclui ainda ateliês pedagógicos para crianças e exposições temporárias de fotografia. Cidades é a tónica forte do projeto do Centro Regional das Artes do Espetáculo das Beiras, que pretende estabelecer uma relação de parceria e de complementariedade com as mais conceituadas instituições culturais do país e da região. Em relação ao Centro Regional das Artes do Espetáculo das Beiras, a tónica forte é realmente a da cumplicidade. Quer dizer, a cumplicidade nós vamos estabelecer, que este teatro vai estabelecer, já começou a praticar, de parceria com outros teatros, tanto nacionais como internacionais. E esta interação que existe, a colaboração permanente que existe, que pode haver em termos institucionais, também eu acho que existe cada vez mais em termos, no que diz respeito ao objeto artístico. Quer dizer, o teatro é cada vez menos teatro. A dança, só teatro. A dança deixa de ser só dança. A música, quer dizer, há uma contaminação dos vários géneros artísticos que leva a uma espécie de espetáculo total. O grande objeto, quer dizer, deste projeto descentralizador, descentralizante, que faz com que o Viseu fique integrado, no fundo, uma rota cultural e que passa a fazer parte de uma espécie de panorama global de cultura e de arte, é também muito motivado pela paixão. Quer dizer, a paixão, não a paixão de a paixão que nos move a estar aqui no teatro, não é essa paixão, é a paixão de criar, a paixão de pôr e de dar corpo a um objeto artístico. Eu acho que esta paixão é o que torna a maior via para a comunicabilidade. Quer dizer, o espetáculo passa do palco para fora, chega ao público pela paixão que o move. É uma espécie de linguagem orgânica que faz com que realmente haja um interesse e algo que contagia o espectador. Quer dizer, há espetáculos e há espetáculos. Há espetáculos que nos levam a ver o mundo de outra maneira, a imaginar o mundo de outra maneira, a ressentir, a sentir, que abrem um pouco as portas da nossa sensibilidade, e há outros que nos fazem pensar, simplesmente pensar, e há outros que nos aborrecem. Eu acho que realmente esta questão da paixão
é uma espécie de chama que torna a arte viva. O Programa de Desenvolvimento de Públicos pretende facultar informação e proporcionar experiências artísticas a um leque alargado de públicos. Pessoas que nunca tenham assistido a espetáculos, os mais novos através dos cartões Jovem e Municipal da Juventude, famílias, espectadores de gostos mais clássicos, pessoas com apetências relacionadas com expressões artísticas vindas do estrangeiro, adeptos do experimentalismo ou do confronto de várias áreas artísticas.